Ao total, são 421 quilômetros de rodovia que devem ser recapeados, entre a Serra de São Vicente até Barra do Garças. Com esse trabalho, o DENIT espera que a rodovia não apresente problemas pelos próximos 10 anos, mas essa vida útil pode ser ainda maior. Além do recapeamento do asfalto, o DENIT também construiu 120 quilômetros de acostamento, o que garante mais segurança para os usuários da rodovia. Então... Vocês podem perceber que a cada ano a gente está fazendo uma etapa de melhoramento. Essa estrada aqui inicialmente não tinha é, acostamento, toda ela agora também está sendo contemplado o acostamento e com isso então trazendo mais segurança, até porque o movimento tem aumentado muito na região. A rodovia foi construída há várias décadas, período em que o tráfego de veículos aumentou muito, principalmente nas travessias urbanas, que vem recebendo atenção especial do Denit. Sim, porque o trabalho que está sendo feito aqui, na verdade, ele é chamado até de uma reconstrução do pavimento. Você trata desde a base, você faz uma reciclagem da pista antiga com a base e na sequência você põe mais 7,5 cm e meio, cm e meio de de asfalta quente, de saber o que, O que dá uma vida útil de projeto de 10 anos. Então a gente acredita que, apesar do projeto ser de 10 anos, que ela suporte o tráfico pelo menos de 15, 20 anos. O trecho foi visitado nesta quinta-feira pelo senador Wellington Fagundes, que confirmou a importância dessa obra para a região sul de Mato Grosso. Por isso, nós estamos cuidando de todas essas travessias urbanas, como também os acessos ao longo de toda a rodovia, principalmente nas entradas de fazendas, de, de comunidades. Então, assim como Primavera do Leste, onde está sendo feita a travessia urbana, com a duplicação, a extensão da travessia urbana até o Distrito Industrial. Também é uma obra que já foi feita em quatro etapas. E Barra do Garças também, agora nós estamos chegando com essa, com essa melhoria. General Carneiro, onde também será feita toda a travessia urbana e concluindo com o tão sonhado é, contorno ou anel viário de Barra do Garças.